Salve, rapaziada, começando mais um vídeo no canal. Se inscreve, deixa seu like aí, mano. Aperta o like aí, aperta. E tamo junto demais, mano. Vamos indo agora. Estamos nessa correria. A gente acordou atrasado, temos que pegar o táxi para ir sobrevoar o Grand Canyon. E a gente acordou atrasado, mano. Estamos correndo aqui para pegar o táxi. Partiu, acompanha nosso vlog. Tamo junto demais, Dei! A gente tá atrasado, mano. O John só dorme, fica no celular. Demora pra comer, mano. Olha a cara dele, ó. Olha a cara dele, ó. Você atrasou nós, mano? Acho que não. Atrasou nós, tio. Prove. Facilão. Partiu, rapaziada. Deixamos o carro. Nossa. Correndo, viu, mano? Pega a visão. Olha o teto, mano. Que louco. Partiu. Chave, né, mano? Uma da hora, ó. E aí, Johnson, rapaziada, chegamos de limo, vamos pegar o helicóptero. Ai, pai, para! Mano, que experiência, hein, mano? Que experiência. Agora 7 horas da manhã. Partiu voar as nuvens, cachorro. Pegamos o crachá. Ó, Jordan. Dei! Daqui a pouco partiu as nuvens, cachorro. Ó. Isso mesmo. Você é louco, 3 horas de viagem. 3 horas, mano. Você é louco, chama. Ficou Jackson hoje, mano, qual que é a ideia? O Michael, esse é o Michael? Não. Tá igualzinho o Michael, mano? Tá ansioso? Tô, mano. Tá ansiosão? Pode ir pá, mano, isso é da hora, velho. Tá Eu já viajei de helicóptero, né, mano? Andou, né? É, mano. Você que tem que ver como que é o bagulho. Então, vamos ver qual que é a ideia, vem com nós. Entrando, colocamos o cinto. Ai, caralho. Partiu, let's go. É pro Johnny na janela esse. Já dá, let's go. Deus abençoe. Nos acompanha nós, tá doido? Olha o tamanho da hélice. Let's go. Nossa, aí Felpinha, você quer ser piloto, cachorro? Vem com nós. As the leaves start falling down and the shadows above the town, I can finally see you now. I see the fear inside your eyes, I see the pain hidden in your smile. I can finally see you now.
Rapaziada, estamos no helicóptero, ó. Tamo no Grand Canyon, irmão. Tamo no Grand Canyon, fi. Respeita, tá maluco, ó. Ó o showzinho no Grand Canyon. Ó, abençoado, filho, abençoado. Você é louco. Vamos fazer umas fotos aí. Tirar um selfie aqui com o helicóptero behind us. Vamos. Pede pra alguém tirar ali também. Here, no, here, like here. Rapaziada, nem acredito que eu tô aqui, filho. Você é louco. Que rolê, que rolê, que rolê. Olha. Nossa senhora, mano. Que foda, mano. Se você não segue no Instagram, segue, tô postando tudo lá, filho. Maluco. Ai, caralho. Eu não vi com tênis pra andar meio de pedra, mano. Caralho. Mas cuidado pra cair, o piloto falou, nós não somos responsáveis se você cair. Viu, fell down. Tá ligeiro, você é louco. O cara falou que já teve gente que morreu, mano, aqui. Os caras querem fazer selfie no bagulho e morre, imagina. Você é louco. Aí, Crespi Joe, cuidado, hein. Cuidado, hein, Crespi Joe. Olha, ó os espinhos. A gente passou pelo rio. Nem falou o nome dos rios, agora eu não lembro. Mas é muito louco. Olha. Que? Vamos comer agora. Aquele almoçozinho no Grand Canyon. Tem. Biscoito. Can make a mimosa if you put orange juice and champagne becomes a mimosa. Aí, rapaziada, a gente acabou de comer, vamos voltar pro helicóptero, com o John vamos na frente agora e vamos filmar tudo pra vocês, mano. Você é louco. O que tá achando, meu? Nossa, demais, mano. Muito lindo, velho. Muito lindo pra caralho. Eu me sentindo Post Malone aqui no meio. Experiência muito foda, velho. Muito foda. Super recomendo. Vai gravar então, grava eu aí. In this life is our net. Ei, ó, você entrar aqui, ó. Tá gravando? Ei! Partiu. Ainda aí. Que? Vai! Já embarcamos. Põe aqui o bagulho. Olha, pega a visão do bagulho, filho. Olha isso, olha o botão. Não pega nada, Olha. Vou filmar pra vocês aqui tudo, uma volta. Ei.
Foi da hora, mano. Uma experiência massa. Experiência fodida, tem umas coisas aqui pra comprar, ó. Tem um negócio de ouro aqui, ó. Ó. 24K Carats Gold Grand Canyon. O que mais tem aqui? Tem uns bichos aqui, louco. Ó, sapo. Brains. Que é cérebro. Hotel de limusine que faz parte do pacote quando você aluga um helicóptero pra fazer o turismo aqui. Tudo incluído. Aí. Vambora, vambora, vambora. Curtiu o hotel. Hotel naquele pique. Vai, gato. Tem. Nossa, todo mundo morrendo, mano. Acho que é a casa do deserto, mano. Muito sol, velho. Né? Eu só apaguei na volta. Ah, vai lá. Chegamos aqui no hotel. Vou finalizar esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado dessa temporada de viagem que a gente fez. E é isso aí, família. Tamo junto. Qualquer coisa, me mandem mensagem lá no Instagram. Respondo geral lá. Fala tudo, John. Algo a dizer? Mano, foi massa demais, mano. Só tenho medo quando o helicóptero tava tremendo umas horas lá. Parecia que ia cair. Não, normal, mano. Você tem a dizer dos rolês aí, do rolê de hoje? Ah, foi massa, mano. Tranquilão, aqueles rolezinhos mais de família mesmo, tá ligado? Você sai, pá, só conversa com a família, tira umas fotos da hora. E relax, pode fazer. Isso aí, então se inscreve no canal, deixa seu like. Tamo junto, até a próxima. Instagram dos meus irmãos tá tudo na descrição. É nóis.